Normalmente costumo falar sobre vinhos, mas hoje venho falar sobre, se calhar, que foi a minha paixão em termos de prova, que foi cafés. E sobre cafés da Nespresso, vão ser servidos dois cafés diferentes. Um que tem aromas bastante mais florais, ligeiros. Isto pode parecer um bocado estranho quando se está a falar de cafés, mas se compararem este primeiro café que vão provar, que se chama mesmo Leggero, depois com o segundo, que é ristretto, vão ver que o segundo é mais encorpado, aromas mais de torrefação, caramelizados, enquanto que este primeiro descrevem-no até como notas de jasmim. O meu desafio é, até para este vinho do Porto que ainda tem, o LBV 2005, provavelmente o segundo café, o ristretto, é um café que, em termos de intensidade aromática e de persistência, que conseguirá acompanhar melhor o vinho. E, eventualmente, a sobremesa de chocolate já foi, pelo menos para a maioria, mas se calhar se pedirem bis e se vier uma segunda, eu penso que também é capaz de ser o café que se associará melhor. De qualquer das maneiras, o Leggero, eu acho que é muito interessante do ponto de vista de elegância aromática e que poderá, se encontrarem ainda um pouco de violetas que tem na sobremesa, também encontrar esse lado mais floral do café. De qualquer das maneiras, a gama de cafés da Nespresso é francamente maior do que isto e esta proposta é só uma, é para vos mostrar quase dois cafés opostos e com eles deliciarem-se e verem também as diferenças que existem entre um e outro. Muito obrigado.